Fala galera, sejam bem-vindos ao Café com Ilustra 51! Muito massa! Toda semana são aulas de qualidade que vão aí é, ajudar você a ganhar mais clientes, a ter uma renda constante com ilustração e que o que eu mais desejo mesmo é poder te ajudar a viver, que você possa viver só de ilustração, tá? Eu sou Vitor Boyer, sou ilustrador profissional há 13 anos e trabalhei durante 15 anos como diretor de arte em agências de publicidade, onde eu contratava ilustradores do Brasil inteiro. Então, assim, em 2019 eu criei né, o curso Ilustra SA para ajudar vocês, ajudar a galera aí a se posicionar, a se lançar no mercado, a ter mais retorno. E desde no, no começo do ano passado, inclusive estamos fazendo aniversário, hoje está um ano de aniversário do Café com o Ilustra, exatamente no dia 7 de janeiro, na verdade faltou um dia, né? Mas no dia 7 de janeiro do ano passado, a gente fez o primeiro Café com o Ilustra, estamos aí então um ano na sequência, galera. Muito, muito obrigado por vocês estarem acompanhando aqui, por vocês estarem. Por fazer em parte né é, se vocês não tivessem, não tivessem essa empolgação de vocês essa participação em massa e toda semana com certeza já, já teria parado no meio do caminho então assim é muito legal ter vocês aqui tá não esqueça de deixar o like clicar aqui no cantinho embaixo aqui para se inscrever no canal e ative as notificações assim sempre que eu começo a Live eu posto um conteúdo novo a gente vai você já recebem as notificações e não perde nenhum tá e falando em conteúdo novo esse ano aí vai ter muito mais conteúdo né ano passado eu comecei com uma live semanal café com ilustra a partir de fevereiro e vão ser três lives semanais, duas é, aqui no YouTube, uma vai ser sobre com, com entrevista, vai ser um formato de podcast, tá? Então vai ser muito muito legal, beleza? Só um recadinho rápido, galera, quem tá de olho em, em né, fazer inscrição de prêmios, tem um dos maiores prêmios, Esse eu ainda não ganhei, tá? Eu vou fazer para tentar agora de novo, que é o Communication Arts, é um prêmio americano e ele tem todas as categorias, tem lettering, tem é, design, tem a parte online, tem a parte de publicidade em si e tem a categoria de ilustração. E eles estão com as inscrições abertas até amanhã, 7 de janeiro, tá? Eu acabei não deixando aqui o link, né? Porque eu, eu descobri, na verdade, que o prazo acaba amanhã um pouquinho. Agora pouco, um pouquinho antes. Então, assim, não deu tempo de colocar o link na descrição do vídeo, tá? Mas procura por... Eu vou colocar no chat aqui, ó. Só para vocês saberem. Communication Arts. Beleza? Aí vocês já podem fazer a inscrição lá até amanhã. Até um prêmio que é muito legal. É super difícil, mas quem ganhar aí tem um prestígio... Bem bem grande, beleza? E outra comemoração, na verdade, não é bem uma comemoração, mas assim, uma data importante. Estamos a um mês das inscrições da próxima turma do se a turma 8, tá? É, como que funciona? No dia, no dia 31 de janeiro, no dia desse mês, dia 31, dia 2 e dia 4, eu vou fazer a jornada do Ilustrador. Vai ser uma série de aulas gratuitas aí para quem ainda não me viu dando aula para conhecer um pouquinho mais a fundo, que a ideia nessa, nessa aula, nessa série de aulas, é fazer você. Conquistar clientes, saber como conquistar clientes. É um pouquinho, digamos que é hoje, muito mais aprofundado. Tá? A live de hoje a gente vai falar sobre como começar do, como começar do zero em ilustração. Lá a gente vai muito mais a fundo. É isso aqui levado ao cubo, ao triplo. É o cubo que fala, né? É o quadrado. Então, assim, lá vai ser muito legal. A minha ideia é que vocês saiam no final daquela semana sabendo tudo o que vocês têm que fazer, tá? E daí, claro, depois dessa aula dessa série de aulas gratuitas, no dia 7 de fevereiro, abre as inscrições para o Ilustra SA, a turma 8, a primeira do ano. E olha que legal: eu, no dia 7, eu libero para a galera, para o público geral, às 8 da manhã, tá? Às 8 da manhã, o, o link de inscrição, né? Tem um jeito de você receber esse link uma hora antes. Só para vocês terem uma ideia, vão ser 300 vagas nessa turma, tá? A gente já está com mais que isso. A gente está com 322 pessoas na lista de espera. Por quê? Porque a lista de espera, quem está na lista de espera, recebe o link uma hora antes do público geral. Então, vai, no dia 7 de fevereiro, vai receber o link às 7 da manhã. Então, assim, como já tem mais pessoas né, do que a quantidade de vagas na lista de espera, e tem aquelas pessoas que, não, que vão fazer o curso e não estão na lista de espera, que a gente não sabe. A corrida vai ser grande, tá? E eu quero te dar mais alguns motivos para você entrar na lista de espera. olha só, você recebe o link uma hora, uma hora antes. Se fizer a inscrição no dia 7, você ganha 500 reais de bônus no total da, inscri da inscrição, tá? Quem fizer nas duas primeiras horas, tá, vai ter, vai ganhar é, a inscrição de graça do curso Free La que é meu curso complementar para tráfego pago, que é como você investir em publicidade online no Facebook no Instagram. Para atingir clientes de ilustração, que você ganha. Ó, se você procurar no Google agora Free Ads, vai aparecer lá você você. você vai ver que eu não tô mentindo, tá? O valor desse curso é R$ tá Então, se você fizer nas duas primeiras horas do dia 7 de fevereiro, você ganha 500 reais de bônus mais 697 reais na inscrição do Freela Ads, que é um curso super complementar e impulsiona muitos resultados aí do próprio Ilustre S.A. Tá? E não se não fosse. É, se não bastasse, né? Quem for o primeiro. O primeiro inscrito nessa próxima turma vai ganhar. Cadê aqui? Só, só um pouquinho, deixa eu pegar aqui. Essa belezinha aqui, ó. Tá? O primeiro inscrito na próxima turma 8 do Ilustre A vai ganhar uma canvas. Uma Ruion Canvas 13, tá? Mas só para o primeiro inscrito. Para ser o primeiro inscrito, tem que estar tá na lista de espera, né? Porque vai ser às sete da manhã que vai acontecer isso, tá? A corrida vai ser grande, tá? Então, como você entra... Victor, como que eu entro na lista de espera? Tem um link aqui na descrição do vídeo, tá? curso.victorbenin.com Lá só deixar teu nome e e-mail e se cadastrar para a lista de espera. Beleza? Então, só benefícios, beleza, galera? É, galera, sobre... Hoje vamos falar, então, como começar do zero com ilustração. E quem for pedir tirar dúvidas comigo, faça como a Gabriela fez aqui, me marque, tá? Arroba Victor Beurin. E, e coloca a dúvida depois, se eu sei que a mensagem é para mim, tá bom? Vamos lá. Pergunta da Gabriela: se assim, para quem vai pagar boleto segura a vaga, sim. Por exemplo, assim, ó, se, se a, você, Gabriela, foi a primeira de todas a fazer a inscrição e foi com boleto. O boleto vai ser confirmado só na terça-feira, né? Então, só depois que eu tiver todos os boletos confirmados, eu vou saber, sim, quem foi o primeiro inscrito, né? Ah, então, assim, fez a, fez a inscrição com boleto, segura a vaga. Digamos que na terça-feira. 30 pessoas não, não pagaram, fizeram o boleto e não pagaram. Aí, no final da semana, a gente abre de novo para essa, preencher essas vagas remanescentes aí. Beleza? Que... A pergunta da Joy aqui, se o novo curso se tem conteúdo extra para quem é aluno de turmas anteriores? É, sim, o Freela é Joy, ele é bem diferente. Ele é um complementar do Illustrator. Ele é focado em tráfego. Ele é um pouco mais técnico. Ele foca na parte técnica, digamos, de você anunciar em publicidade e no Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, é... e tem a parte de estratégia também, tá? Então, ele é outro conteúdo, outro conteúdo complementar do Ilustra S.A., beleza? Então, bora lá, bora lá, que hoje temos um tema muito, muito bacana, como eu começar do zero com ilustração, para gente chegar no ano aí, em 2022, bombando, beleza? Sempre lembrando, galera, que tudo que eu trago aqui de conteúdo para vocês não são regras, são dicas que eu dou a partir da minha experiência como ilustrador como ex-diretor de arte que contratava a ilustração a minha visão de mercado. Aí, aí você sempre adaptem as suas realidades, os seus desejos, que muitas vezes o teu desejo é diferente do que sempre foi o meu na carreira de ilustração, mas é muito fácil adaptar isso daí, beleza? É, e olha só, no Café que Ilustra, principalmente eu sempre falo com quem já tem uma certa noção do mercado, né? Sempre que eu vou fazer o conteúdo, eu penso assim, no cara que desenha, que de vez em quando já recebe umas encomendas, de vez em quando já fecha projetos, esse é a pessoa que vem na minha cabeça na hora de eu... Pensar no conteúdo. porque Por isso que às vezes eu falo alguns termos que, alguns termos que as pessoas não conhecem, tá? É, né? Então, porque eu penso, eu falo para pessoas que conhecem pelo menos um pouquinho da, de ilustração, né? Mas hoje eu quero falar com, também com você que desenha, você desenha por hobby, que você curte desenhar, mas que você não está inserido no mercado ainda. Você tem vontade, sabe que existe uma, a possibilidade de ganhar dinheiro com ilustração, mas você não tem muita noção de como fazer isso. Então eu vou ser bem didático. O mais didático possível, tá? Se você eu falar algum termo aqui ainda que você não. Victor, não, não entendi o que você quis dizer, joga no chat ali e eu vou ajudando. E a galera aí também vai ajudando, tá bom? É... Vamos ver aqui só para não me perder. Vamos lá. Então eu quero ajudar. A ideia aqui é ajudar essa galera aí, você a entrar no mercado ilustração comercial, ilustração para empresas. Sempre que eu falo de ilustração, é ilust... eu, olha só: existe a ilustração para commissions, né? para encomendas para pessoas físicas, existem as ilustrações para empresas. Eu sempre atuei para empresas e é sempre esse foco que eu trago para vocês, tá? É... Mas, claro, eu também então, quero falar com quem já desenha, pega encomendas e está na jornada aí também, tá bom? Então, bora lá. A Joy já comprou o Freelance, então, Joy, não precisa, tá? Você já está tá, coberto aí por dentro. Eu, eu vou fazer a atualização do Freelance esse ano, então, isso aí já entra na, no teu acesso, beleza? Vamos lá. É... Pergunta da Giovana sobre ilustrar totalmente, tá? É, a Giovana perguntou. Ilustrar é para quem ainda não trabalha, mas quer fazer dar certo em 2022. Sim, ó. No ilustrar, a gente tem tem pessoas veteranas, tem ilustrador já que está mais de 10 anos no mercado, tem ilustrador que já está um, dois anos no mercado e quer dar uma impulsionada e tem pessoas que começaram do zero. Inclusive, eu vou falar, já, já falo de três três delas aqui, tá? É, então, sim, funciona para todo mundo. Tem, chega com um portfólio zero, que pega os conhecimentos do Illustri SA e produz o seu portfólio baseado nisso. Por quê? Porque o Illustri SA dá uma visão de mercado, de onde dá para ir, dá um direcionamento. A ideia é direcionar você, né? E você já começa a produzir o portfólio do zero com o direcionamento. Isso, na minha opinião, encurta caminho. Sabe? Isso, às vezes a gente fica desenhando. Para mim foi assim, né? Anos desenhando à toa ou acho coisas que são legais. E às vezes, putz, se eu tivesse seguido isso a caminho aqui, eu teria chegado aqui mais rápido, sabe? Então, só para que me dê uma mensagem de que parou, só já confirmamos aí, tá? Então, bora lá, já, já, já sigo aí. Então, bora lá, galera, vamos, vamos seguir aqui na nossa, na nossa, no nosso café e depois eu já volto para o chat aí, beleza? Então, vamos lá. É. Esse, ter essa noção, esse mapa, para você começar do zero, é muito legal para quem está começando. Como eu falei, de, o Illustrator dá esse direcionamento aqui, também vamos falar só um, um pouco sobre isso. É você, ajuda você a ter um norte, que você não precisa ficar rodando em círculos, né? Você, você tem um caminho a seguir. De novo, como eu falo, só reforçando, não são regras. Eu sempre falo isso contando a minha experiência, né? Mas dando um direcionamento para ajudar, tá? A gente teve alguns casos no Illustrator para mostrar essa questão do, do direcionamento. Eu quero ver se elas estão aí, o meu sei que tá já, tá? Tem a Grazi, a Grazi Barros, a Carmen Munhoz e a Giovana Batista, que começaram praticamente do zero, ou do zero mesmo, tá? Do zero ou quase zero, e já estão fechando projetos. A Grazi já fechou o projeto gringo, tá? Já fechou o projeto em dólar ali, que já inclusive pagou o investimento que ela fez no Indústria S.A. A Carmen, que ano passado fechou uma série de 10 livros, né, depois... A Carmen tem mais de 50 anos que a gente. Tem gente que acha, Vitor, tem 25 anos, é tarde para começar? Cara, não, né? A ilustração dá para você começar tarde mesmo, tá? É porque o que importa é o trabalho final, e a Carmen é um ótimo exemplo disso, tá? E a Giovana Batista, que está aqui com a gente, que ela já fechou o projeto para embalagens, e a Giovana ela começou do zero mesmo, ela, né? Ela desenhava por prazer, assim, e de repente começou a montar o um portfólio ali dentro, e já está fechando o projeto de embalagem, tá? Uma coisa que eu sempre falo assim, ó, não existe resultado. Ah, você vai entrar no industrial ou você vai seguir o que eu vou falar na live aqui hoje e em fevereiro você já está cheio de projetos. Não. Pode acontecer, tá pode acontecer dependendo do teu momento ali. Mas não, a ideia sempre do meu conteúdo para mostrar para vocês é o quê? Cara, é para ajudar, realmente para mostrar a jornada, porque assim, tem gente que não sabe, que não sabe que existem mercados que pagam muito bem. Tá? Eu não vou falar nome aqui porque eu não pedi permissão para ele ainda, mas eu recebi a mensagem do ilustrador agora há pouco no Instagram, agora há pouco. Ele falou assim: Vitor, lembra um projeto que a gente conversou lá sobre um projeto para Dubai? Cara, a mulher tinha sumido, agora ela voltou. E ela vai me pagar 10 mil dólares por uma ilustração. Cara, converte isso e dá 57 mil reais por um desenho, entendeu? Então, assim, eu, eu falo, o meu objetivo aqui é assim, não é prometer, ah, você vai conseguir esse tipo de projeto, mas eu preciso contar para vocês que existe esse tipo de projeto que dá para cobrar mais tá e se for lá para fora isso impulsiona muito mais ainda por causa da conversão Beleza é, então galera é, depois depois galera essas perguntas do, do, do Ilustrecer, depois eu passo todas elas de novo aqui no final no final da Live tá eu só para manter o foco aqui no conteúdo mas eu vou respondendo todo mundo é, vamos lá agora eu queria saber com vocês aqui galera quem tá aqui acompanhando 141 pessoas né show demais <laughs> vamos bater recorde de novo Escreve aqui no chat quem tá começando agora, quem tá começando agora, quem está do zero. Escreve eu, tá? Escreve eu aqui no chat só para a gente ver quem tá começando, pra quem já, né? e para quem já tá na caminhada, para quem já fecha alguns projetos. É, escreve aqui, tô na caminhada, beleza? Só para a gente saber quem que é, tá? Então eu e tô na caminhada, beleza? embora. Uma coisa que acontece muito, galera, que a galera para de tra... ou desiste muitas vezes de ilustração, a galera acha que ilustração é só para quem tem talento só para quem tem o famoso QI, o QI indica, né? só tem um contato no meio do mercado, ou só para quem é novo, né? não é verdade? Cara, muita gente, eu inclusive muitas vezes já achei isso. tá Só a questão para quem é novo. Eu comecei com 26 anos e eu não desenhava um monte antes. Eu fazia alguma coisa ou outra assim, esporádica, como todo mundo, mas cara, eu comecei com 26 anos. Né? Então, a gente tem, tem alunos do Industria começaram depois dos 30. E tem a, a própria Carmen, né? Que eu comentei aqui, começou depois dos 50. Então, assim, galera, dá, tá? Essa questão de só para quem é novo, morre aqui, tá bom? Tira esse conceito da tua cabeça agora aqui que... Na ilustração, o que importa é o portfólio, é o resultado que você produz, tá? Muitas vezes a pessoa trabalha com você nem não faz ideia de quem você é. Só vê o teu trabalho, beleza? É muito legal isso, né? E o famoso quem indica... Ah, eu só consigo trabalhar para com quem só consegue contar, quem tem contatos, né? Para quem me acompanha, sabe que é verdade, é muito mais fácil quando você tem o que indica. Mas eu ensino para vocês, eu mostro para vocês, e vou reforçar isso lá na jornada do ilustrador, tá? Que a gente consegue construir esse quem indica. A gente, não, a gente tem como forçar isso aí e acontecer o que indica. Inclusive é a minha filosofia de trabalho, você formar vários quem indica várias pessoas que vão te indicar, e aí com o tempo essas pessoas vão ter passando um fluxo constante de trabalhos aí tá É aquela coisa de a gente quebrar e entrar no tal do networking o famoso... ah tem que fazer networking eu nunca esqueço daquele cara que falou <laughs> eu sou rancoroso cara eu nunca esqueço daquele cara que falou na última masterclass que eu falei né eu mostrei o método tudo e a pessoa falou assim mas isso aí é ultrapassado isso aí você está me indigando trabalho isso aí né? tem que fazer networking né eu falei eu pensei assim, cara é por causa de frases como essa tem que fazer networking que ninguém consegue fazer é né? o poucas pessoas conseguem fazer e eu me amei, cara vamos quebrar vamos fazer esse network tá bom então bora lá é, como que como que a gente faz o ilustrador tá o ilustrador ou o desenhista que só que só desenha né como a galera a gente faz eu fazia isso também tá a gente faz uns desenhos no sketchbook faz um desenho lá no, no caderninho do sketchbook caderninho do. sketchbook, sketchbook para quem não conhece um caderno de rascunhos tá faz o um desenho no sketchbook Tira uma fotinho pum, e posta no, no Instagram, no, no, no Facebook, no, sei lá, em qualquer lugar aí, né? Olha só. Esse aqui é um dos meu, um, meus primeiros sketchbooks. Eu comecei em 2009. Esse aqui é de 2009, 2010. Provavelmente o meu segundo sketchbook, tá? E eu fazia alguns desenhos e postava. Tipo isso aqui, ó. Tá? Aí o que, que eu fazia? Tirava a fotinho assim, né? Fotografava e pum. Como muita gente faz, né? Nada, nem certo nem errado, tá? Né? Só, só, só vou mostrar umas curiosidades, coisinhas que eu fazia lá na época. Deixa eu ver aqui. Fazer umas, umas besteiras assim, tá? E a galera faz isso, muitas vezes, né? Faz um desenho, com um lápis, um com caneta, tira foto, posta e fica esperando sentado. E é isso que eu fazia, tá? É, eu tinha um portfólio na época, né? porque eu trabalho com publicidade. Me formei em 2003, então desde lá eu trabalho na parte criativa, né? Mas o meu portfólio era só de direção de arte. A parte de ilustração eu fazia, eu postava. Não era o Instagram na época, era o Flickr. Não sei se alguém aqui conheceu o Flickr, <laughs> mas assim, eu postava lá no Flickr e ficava esperando, né? Fazia as, as coisas acontecer, né? Só que, daí, assim, o que o que acontecia. No meu portfólio não iam ilustrações, ninguém via. Tinha lá anúncio publicitário, tá? e eu fiz isso durante vários anos, vários anos, vários anos. só que tiveram algumas ações em paralelo isso que eu fiz que deram certo, né? porque eu era diretor de arte, eu tava do outro lado, eu conhecia a cabeça, eu tinha a cabeça de quem contratava ilustração, né? então eu tava do outro lado contratando e hoje eu vou organizar isso aqui para vocês, tá? eu fiz isso tudo na louca ali com o tempo e hoje olhando para trás eu consigo ver, cara, não isso aqui dá para seguir, dá para se fizer isso aqui facilita, tá? de novo, galera. É muito importante. Tá? tá na moda agora atacar coaches de ilustração, né? Assim, a minha ideia é ensinar vocês, tá? Não sou coach, não sou mentor, não sou guru, não sou nada, tá? Só tô ensinando, passando minha experiência aqui para vocês. Então é um norte para vocês, aí vocês adaptam para suas realidades, os seus objetivos aí, tá bom? Vamos lá. Vamos passo a passo agora. Antes do passo a passo, deixa eu tomar uma água. Tipo o Celso suporte olha. Depois dos comerciais a gente passa. Só um pouquinho. Bora, vamos lá. Passo 1, um, organize as suas ilustrações. Você tem um monte de desenho. Se você faz aquarela, se você faz arte, se você faz desenho no papel, pega tudo que você tem e organiza. Como assim organizar? Que tipo de organização? Veja o tipo de desenho que você faz, tá? Veja o tipo de desenho que você gosta de fazer, a temática, as técnicas que você gosta de usar e começa a separar por semelhança, tá? essa semelhança pode ser semelhança de tema, semelhança de técnica, semelhança de cores. Organiza o mais mais organizado possível, tá? Essa é a única preocupação que você vai ter nesse momento. Você organiza todos os seus desenhos, tá? E aí veja depois que você organizou assim veja veja todas elas com um senso de autocrítica. Quais você acha mais forte? Quais que você acha melhor? Tá? Porque elas são mais sólidas? E tente observar um padrão, coisas que se repetem. Em todas elas eu desenho borboleta, em todas elas eu desenho o boneco com o um olho em X. Sei lá, né? Faz com as olho em X assim. Ou todas elas eu faço um olho grandão. Todas eu faço com a cabeça grande. Começa a observar padrões, tá? Mas, Vitor, o meu é tudo desorganizado, Que cada vez sai de um jeito. Tudo bem. De novo, eu sempre sou o defensor do que você tem que jogar com as cartas que você tem na, na, na mão. Na manga, não, na mão. Né? É o que você tem na hora. Não tem padrão, é tudo uma, uma zona, você vai organizado o máximo que você conseguir com o que você tem na mão hoje, tá? Separa os melhores, organiza, de novo, os mais fortes, os melhores que você gosta mais, e continua produzindo. né continuar produzindo, desenhando. E com o tempo, com prática. Com... Por isso que a galera, a galera adora falar, ah, desenho todos os dias, né? Eu, eu sou contra o desenho todos os dias, na verdade, porque eu, cara, eu sou o desenho quase nunca. Eu só desenho quando tem job. <laughs> quando tem folga o que eu menos faço é ilustrar, entendeu? Mas de novo, com o tempo as coisas vão aparecendo, os padrões. Puta, aquela vez eu fiz o olho naquele formato, eu gostei, vou fazer de novo. Aquela vez eu desenhei em mão de um jeito que ficou legal, vou fazer de novo aqui. E assim, e assim que você vai formando a tua biblioteca mental aí, tá? Aí você, de novo, voltou, voltamos aqui para organização. Você reúne as 10 melhores. Não são os 3 melhores, 30 melhores. Pega 10, as tuas 10 melhores, tá? Talvez você fale assim, Pô, putz, Vitor, todos são uma bosta, cara, não gostei de nenhum, né? Mas pense o seguinte, o todos são uma bosta é muito subjetivo, é muito subjetivo mesmo, pode ser uma opinião tua. Eu, por exemplo, já aconteceu várias vezes, talvez aconteceu já com você também. Fiz um desenho e falei, cara, isso é, inclusive um, um, um trabalho para o Panda. Eu acho que agora em fevereiro sai. Eu tô falando, cara, esse aqui é a, a obra de arte. Isso aqui, os, quando eu postar a internet, vai quebrar, cara. Quando eu postar essa ilustração aqui, os caras vão <laughs> eu sei que provavelmente não vai ser assim. Eu sei, o que acontece? Eu faço a ilustração, posto, cara. Nossa, aqui vai bombar. E aí, ah, legal, ruim. Uh Ou -huh, yeah, yeah. você faz um desenho, sei lá, faz um desenho do sketchbook, tipo esse aqui, ó. Faz um desenho, tipo esse aqui, assim, o carinha tocando, tocando violão. Uau, chove de compartilhamento e com comentário, né? Então, assim, cara, a questão da... Se o trabalho é bom ou não é subjetivo, tá? Claro, com o tempo, você vai pegando isso, você vai, vai melhorando isso, mas, assim, é subjetivo, né? Coisas que eu gosto, você pode não gostar, e coisas que você gosta, eu não vou gostar. Faz parte. Então, não se preocupe se você tá achando tudo ruim. Faz o teu melhor e organiza, tá? E aí, estamos separa os 10... Mas, Vitor, eu só consegui três mesmo. Eu não tenho dez desenhos. tem esse número em mente, tá? 10 é o que você tem que chegar. Você precisa chegar a dez peças para você poder mostrar para as pessoas, beleza? Então, travou, né? Travou. Voltou. Beleza, vamos embora. Eu esqueci de conectar o cabo, eu estou no Wi-Fi. Então, por isso, espera lá. Galera, eu vou, colocar o, eu vou colocar o cabo. Aguentem aí, tá? Aguentem aí. Cabinho que ninguém vê. Agora vai, né? Vamos ver. para lá. Agora vai. Puta merda. <laughs> Travou mesmo? Nossa, agora que eu vi que o cara tá bem atrasado. Vamos ver. Pior que se eu cancelar já era. Voltou? Tá voltando? É, e pra mim ainda tá dando mensagem de erro aqui. Só confirma para mim no chat aí. Voltou, voltou. Beleza? Deu, boa. Ah, então vambora. Deu boa, né? Nossa. É que pra mim tá parecendo que agora que eu tô com o cabo aqui, correndo ali atrás do cabo. Então tá bem atrasado. Tá bem atrasado. Tá, eu vou continuar falando, galera. Se der merda, depois eu regravo tudo para vocês, tá? Vambora. Vitor de Shorts, isso mesmo. É o segredo. Então tá, vambora. É, vocês estão me vendo, vambora. Se qualquer coisa, eu regravo tudo, o programa tá gravando aqui, depois eu subo no YouTube de novo. Beleza? Então vambora, vamos lá. Galera, você organizou, tá? Voltando aqui, organizou, não tenho 10 peças ainda. Tem esse número em mente, tá? Nunca, é foda, né? Eu, eu tive que aparecer de shorts. <laughs> tá, então lá, você tem que ter esse número em mente, tá? Tem esse número em mente e não tem 10 peças. Ainda. Você tem que chegar até isso, tá? Depois disso, você tem as peças organizadas. Você vai listar três mercados que você gostaria de trabalhar. Três mercados, tá? Por que três mercados, Victor? Quantos mercados existem? ó Mais do que 50. Tá? Mais do que 50 mercados de atuação e, e subindo. Né? Isso, isso que eu sei. Tá? Deve ter muito mais. Aquelas coisas. Tipo, NFT que eu já falei para vocês, surgiu do nada, né? Então, assim, mais que 50 mercados. Por que é importante você listar três mercados? Uma das coisas que mais eu vejo as pessoas não terem resultado de ilustração é a falta de foco, né? Ah, eu quero trabalhar com games, eu quero trabalhar fazer publicidade, pô, mas fazer livro seria legal também. Pô, e capa de disco, bacana capa de disco, hein? Mas e quadrinhos? E se eu trabalhasse, trabalhasse na Marvel? Pô, legal, legal, não sei o que, né? É muita opção, tá? Então, por, por, eu sempre falo assim: ó, lista três mercados. Porque isso ajuda você a focar, tá? Diminui essa ansiedade do que se fazer. Quando você tem muita opção, você acaba não fazendo nada, tá? Você não, você não, você não consegue fazer nada, porque é muita opção, né? É, esses dias eu fui comprar uma cafeteira daquela doce doce Gusto sabe aquela acho que é da café, né aquela Dolce Gusto cheguei na loja tinha um milhão de opções eu falei cara mas eu só quero uma que dê para colocar a cápsula para que tanta opção né foi embora né porque cara deu ansiedade não quero é muita opção para mim então ilustração é a mesma coisa e cada cada mercado desses provavelmente já é muito maior que muitas profissões que tem por aí Entendeu? Tamanho que é o mercado de ilustração, tá? Então assim, ó, esses três mercados que isso ajuda você a focar. Saber os mercados que você quer atingir, porque que é importante isso, além de diminuir a ansiedade e dar foco, ajuda na produção de portfólio. Se eu quero trabalhar com games, eu não vou fazer ilustração para capa de livro, eu vou fazer portfólio, ilustrações para games. Se eu quero trabalhar com quadrinhos, eu não vou ficar só fazendo pôster, por exemplo, ou peças publicitárias, eu vou fazer quadrinhos, né? Só estou dando exemplos aqui. É... Então, isso ajuda muito na, na, na produção do portfólio. Na questão de temas que você ilustra, né? Você vai ilustrar temas que aquele merc esses mercados que você escolheu, aceitam. Quer trabalhar com didático? Você tem que abraçar o universo infantil, infanto-juvenil também. Você tem que abraçar isso aí para que você tenha portfólio para mostrar para esses mercados. tá? A questão de estilo, você começa a ver os estilos que esses mercados trabalham também, né? Por exemplo, eu com o meu portfólio de hoje. Cara, se eu bater na porta lá da Ubisoft para trabalhar com Concept, cara, nada a ver, entendeu? É outra coisa. Mas se eu quisesse trabalhar com Concept Art, era outro tipo de produção de portfólio, entendeu? Isso é muito legal. E a questão de técnica também. Ver se esses mercados aceitam essas técnicas, né? É, isso ajuda também, galera, na prospecção. A prospecção o que quer é? é você ir atrás de clientes, é busca por clientes. É. Você não vai ficar tirando para todo lado, você já sabe, eu quero aquele mercado ali. Então você já foca, diminui o leque, né? era uma coisa assim, fica uma coisa só aqui para você procurar, tá? É... Isso ajuda também o quê? Você, as comunidades que você vai participar, os fóruns em que você vai entrar para trocar ideia, tudo para a galera que fala a mesma língua, tá na mesma pegada que você, tá? E direciona muito também a questão de estudos. Uma coisa que eu vejo muita gente patinando... É estudando tudo, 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 tudo. O estudo para ilustração, sim. Eu já, eu já vou falar mais sobre isso. É importantíssimo. Quando você decide ser ilustrador, você vai, ilust vai estudar para o resto da sua vida. Tá? Para o resto da tua vida, sempre vai estar evoluindo. Mas, às vezes, para o mercado que você quer atuar, certo estudo ali não é tão necessário. Ou pode ser, pode ser estudado. Existem outros mais importantes você pode deixar isso aqui para depois, por exemplo. Entendeu? Então, isso ajuda muito. Você ter uma noção dos mercados que você quer atuar. Tá? Como deu aquela travada, galera a Natasha perguntou se é ruim escolher focar em apenas um, pode ser só um também, tá? Eu digo assim, três no máximo três, tá? Eu atuei por muito tempo em três mercados, publicidade, editorial e didático, mas são mercados que conversam, Ilustração infantil também, né? Com publicação de livro, são mercados que conversam entre si, dá para transitar entre eles com o mesmo tipo de trabalho, tá bom? Mas se você tiver quer muito um, manda ver, tá bom? Ó, o Charles falou ali, like, galera, deixa o like aqui, tá? Deixa o like aí que vai ter pra gente Aquela coisa, o YouTube, eu gosto sempre de sempre ser sincero o YouTube, quanto mais like ele tiver durante a live Ele fala assim, pô, essa live foi legal A galera curtiu, então eu vou Depois que ela acabar, eu vou mostrar pra galera Tá bom? Então deixe o like aí mesmo Beleza? É, passo 3, galera Então você organizou os teus, os teus desenhos Você definiu os mercados Que você quer atuar, tá? Agora, confira se tem demanda Nesse teu mercado que você quer atuar Vitor, como é que eu vou saber? O que, que é demanda? clientes contratando ilustração nesse mercado tá bom é... onde eu vou fazer isso Os você vai no, no behance por exemplo no artstation e no dribble são três plataformas aí de portfólio plataformas criativas você pode ir também em sites especializados mas não só site especializado em ilustração para games você vai por exemplo no IGN ali no IGN se você quer trabalhar com games veja o mercado real a vida real ali se você quer trabalhar com embalagens Acesse, por exemplo, o Dailine, que vai te mostrar a embalagem da vida real para você ali. Entendeu? Não só focado em ilustração. Se você vê só coisas especializadas de ilustração para esses mercados, você acaba ficando numa bolha. Ficando numa bolha ali de referências. E isso acaba não sendo muito inovador. Você acaba seguindo tendência. Ou não é que só, só acaba seguindo, mas é, é mais fácil que você só siga a tendência. Então, sim. Veja sites especializados da vida real, tá? Veja se nesses, nesses sites... Tipo no, no Behance, se você vê projetos na mesma pegada do que você gosta de fazer ou se não, não, você não encontra nada daquilo que você Vitor quer trabalhar com publicidade e não vejo nenhum projeto com o mesmo desenho que eu faço, né? o tipo de desenho que eu faço mas veja os desenhos de publicidade que você encontrar nesses sites, veja se você, se o tipo de desenho que está ali você fala, puta isso aqui eu não faço mas eu, seria legal, acho que eu consigo fazer isso aqui já um norte muito legal para você direcionar os teus estudos e a tua produção de portfólio no futuro, né? nos próximos meses e anos, aí, inclusive, entendeu? Então você é estudar o mercado, ver a demanda que está gerando e o tipo de trabalho que está rolando, tá bom? É, deixa eu ver aqui, tá. Passo 4: monte o seu portfólio. Mas espera lá, Victor. A gente organizou minhas peças, isso já não é meu portfólio, né? Então note só, eu falei da organização, depois eu falei do mercado, e agora eu vou falar de portfólio. Por quê? Isso é um erro muito comum. O que, que a galera faz? Junta as peças, joga na internet e está aqui meu portfólio. É, peguei as me... Quando eu falei para vocês ali, junta as suas melhores peças, fica... é meio óbvio né? para o portfólio, mas não é só isso. Tá? Não é só isso que é um portfólio. É... O, que que... o que acontece? Né? Então a galera organiza, põe na internet e espera. O que, que acontece? assim? Você tem que fazer como? Você precisa direcionar. Tá? Você precisa direcionar o seu portfólio. Para os mercados que você listou antes, você tem que construir o seu portfólio para esses mercados. Você tem que colocar em plataformas que esses mercados consomem mais. Por exemplo, o Behance. O Behance é a plataforma da Adobe. Ele é excelente para quase todos os mercados. Mas para a parte de concept, para games, por exemplo, tem outra que é mais forte, que é o Artstation. entendeu? Então, se assim, o Behance é para quase todos, o artstation é muito forte para games, concept e animação, tá? Tem outros também, mas isso aí é o, o grosso dele, digamos assim. E tem o dribble que é muito focado na parte de interface. A galera que quer desenhar para design, e para interfaces, é o dribble, excelente. Behance mais dribble, tá? Vamos complementar assim, tá bom? Aí uma coisa que a galera pergunta muito, que é o que? É Victor, preciso ter um site próprio? Ó, precisar não precisa. Tá? mas eu aconselho fortemente você ter um site próprio, por quê? Quem contrata ilustração tem o cara de 18 anos contratando ilustração, tem diretor de arte e designer de 18 anos e tem o cara de 55, 60 anos. Então, é uma gama muito grande na galera que contrata ilustração. Ilustradores também, mas enfim, de 18 a 60 anos. Para a galera, vamos dizer, 30 e poucos para cima, a gente conviveu com o site, muito site de uma época você entrava na internet não tinha rede social era site centrava para pra visitar sites então, reconexão voltou vambora embora tá complicado <laughs> depois na gravação galera vai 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 ficar o, o YouTube ajeita isso aqui para gente importa que não caia não pode cair né embora para mim só confirmar aqui, já voltou tá vamos lá então se o um site passa a credibilidade sim mostra que você se encara como uma empresa como um profissional se está apresentando o teu trabalho tá mas aí vou falar assim Vitor, mas tá pode ser só rede social pode ser só rede social olhe eu antes eu falava que não tá mas é de uma vez entrou trouxe a Juliana Kraus que é a diretora de criação da super interessante lá no, no Ilustração ela falou ó oh, eu só olho o Instagram Aí me quebrou a perna, né? foi falei, caramba, então tá, então não tem diretor de arte só olhando o Instagram. Mas, se você tiver só Instagram, você exclui aquela galera que gosta de site. Você exclui aquela galera, aquela galera que não te vê no Behance, mas te vê, não te vê no Instagram, mas te vê no Behance, por exemplo. Então, eu acho que você se limitar à sua rede social, você vai ter cliente ali? Vai, provavelmente vai. Mas você exclui as possibilidades, você fecha portas, entendeu? Por isso que é. Voltou, né? Tá. <laughs> então é por isso que você, você exclui você precisa estar em todos tá? o máximo possível todas as redes eu até diria, não precisa estar no Behance, no Artstation no dribble na em todos no twitter no instagram não não precisa mas aqueles que você domina ali é o máximo que você conseguir com qualidade tá por que que outro, outro fator que por que, que não é importante é, você não pode ter só rede social que na rede social no instagram por exemplo você não consegue fazer curadoria o que, que é isso o que, que é curadoria vamos lá num portfólio é muito importante a sequência de peças que você coloca, tá? Você não pode simplesmente jogar as suas 10 melhores peças ali. O cara abriu o teu site, a primeira coisa que ele tem que ver são as tuas melhores peças, as tuas melhores ilustrações. Uma peça é uma ilustração, tá? Uma peça de arte, né? Ele tem que ver as tuas melhores. Se você coloca as piores ali, ele, ele olha e talvez ele nem dê o scroll, ele nem clica, já cai fora, entendeu? E no Instagram é assim que acontece. Quando você, no teu feed você fez a Dificilmente, talvez sim. A distração que eu fiz semana passada foi a melhor que eu fiz de todos os tempos. Daí tá lá por primeiro, ok. Mas depois a outra pode ser uma bosta. E depois pode ser pior ainda. E a tua melhor vem indo lá para baixo, entendeu? Então não tem curadoria né, nas redes sociais. Por isso que eu acho importante. O então, Behance você consegue organizar os projetos, o Artstation também. E o site também, tá? Então, por isso que é muito importante. E outra coisa, na, na, as primeiras peças, além de ser as suas melhores, tem que ser o tipo de trabalho que você quer atrair, tá? É. Jéssica perguntou se é muito caro ter site. Não, existem plataformas, inclusive, que são gratuitas. Uma que né, 100% gratuita é o Adobe Portfólio. Tá? Que você, você assinando o Photoshop, por exemplo, você já recebe gratuitamente, né? Gratuitamente não, no pacote você recebe o site do Adobe Portfólio. Tá? Mas ó, pagando, você vai pagar em torno de 40 reais por mês, mais ou menos. Eu acho que é um investimento que vale a pena pelo retorno que vai te trazer. tá? É... Por que, que é importante essa curadoria? É importante o cliente entrar no site e ele perceber, o diretor, isso com a cabeça de diretor de arte, tá? É importante ele saber que você sabe qual é o teu melhor trabalho, que você consegue dizer o que que é ruim, o que que não é, que você já fez uma seleção ali, tá? E outra coisa é para você mostrar assim, ó, não foi por acaso que eu fiz essa peça aqui que eu te mostrei. Por isso quando eu falei lá na hora de organizar os teus desenhos, observe padrões, coisas que se repetem, porque é para você mostrar eu consigo fazer isso aqui de novo se você precisar. Eu, já, cara, eu lá atrás, muitas vezes eu fazia uma ilustração e eu falava, cara, ficou bom, mas foi na cagada. Eu não sei repetir isso daqui, entendeu? Né? Por falta de técnica, enfim. Então é importante você mostrar que você consegue repetir sim, tá? E aí, é... passo 5. Vamos só recapitular por causa das travadas aí, né? Você vai organizar as suas ilustras, os seus desenhos, vai listar os três mercados que você quer atuar, vai conferir se tem demanda nesses mercados vai montar o teu portfólio, né? Que eu aconselho não ser só rede social e o passo 5 você vai organizar dentro do teu portfólio de acordo com o mercado, tá? O portfólio, de novo, ele precisa ser direcionado, né? Como assim? Você pode organizar ele, o teu portfólio em abas lá em cima, ilustração infantil, livros didático se você a é direcionar de mercado. Porque na hora de você prospectar, sem assim, atrás de um cliente novo você não manda o link da home, você manda o link específico daquele mercado. Isso é muito legal para você organizar, tá? Então você apresenta o portfólio correto para o mercado correto, né? Isso dá apelo comercial. É uma coisa simples, mas ele dá impacto, né? Dá apelo comercial. Faz o diretor de arte, o designer olhar com mais atenção para o seu trabalho. Por quê? Olha só, a gente, a gente como ser, nós seres humanos temos a. A gente, como seres humanos, é sacanagem. Nós seres humanos temos a tendência. Aí atrás daquilo que a gente já conhece, né? Mas tem. É, com mais facilidade, né? Por quê? Por, que, por exemplo, por que a gente sempre vai nos mesmos restaurantes? Dificilmente a gente vai no novo. Claro, ah, Vitor, toda semana eu vou no novo. Tá, parabéns, mas não é todo mundo, né? A tendência é você repetir. Tipo de roupa, tipo de música, tipo de restaurante. Por quê? É território conhecido. Com diretor de arte e designer, é a mesma coisa. Um cara de publicidade, por exemplo, ele está acostumado a ver coisas publicitárias. Então, facilita muito ele ver o teu desenho se assim, encaixando com ele quando ele vê ilustrações voltadas para a publicidade, entendeu? Assim, um, um criativo, um diretor de arte, quando o cara vai criar uma campanha publicitária, teoricamente, ele tem que ser super criativo, buscar referências fora da, do, da bolha da publicidade para inovar, né? Mas a grande realidade é que a maioria não faz isso. A maioria vai na, no que está sendo feito ali. Então, quanto mais a gente facilitar, organizar o portfólio para essa pessoa, ter peças que mostrem o teu desenho para esse cara, para esse mercado de publicidade, por exemplo, facilita ele ver que o teu trabalho funciona para ele, tá? É, então, de novo, o direcionamento de portfólio ele ajuda demais. Passo 6, monte uma lista de parceiros. Deixa eu só por um passo, um passo aqui que eu ia esquecer Esse aqui vai ser o passo 10 só um pouquinho, tá? Passo ao vivo, né? Pronto. O passo 6, monta uma lista de parceiros. Por quê? Hoje até foi, acho que foi o Gustavo, se não me engano, que me perguntou lá no Instagram o que fazer quando o cliente pede um estilo que você não sabe, né? Quando o cliente, por que é importante você ter parceiro? Quando o cliente te passa uma ilustração bem no meu estilo, passou para mim um desenho, cara, é a minha cara, eu sei fazer, mas eu tô cheio de coisas. Para você não simplesmente falar não pro cliente que fica chato, você pode falar o seguinte, ó, não, mas eu tenho o cara aqui que eu posso passar, porque ele também faz nessa pegada. Então você passa para um parceiro. Isso é legal por quê? Porque esse parceiro aqui, seu colega, depois, lá na frente, quando acontecer, de novo, ele vai ter indicar, entendeu? Então isso é muito legal. E quando o cliente, né? Que nem a pergunta Gustavo, o cliente te perguntou um. Pergunta não, pediu um, um tipo de trabalho que você não faz, ele faço o estilo cartoon. Aí o cara, ou, 3, ou 2D, né? O cara, Vitor, faz 3D? Cara, não faço, mas tem aqui o cara que faz para você, entendeu? Isso é muito legal porque você, você mostra pro cliente que você está ajudando ele mesmo quando você não vai poder atender. É, cara, isso gera empatia, isso gera conexão, isso ajuda o cara a voltar para você depois, tá? Passo 7, concentre esforços. Como assim? Lembra do jogo War, que você vai concentrando nos territórios? Mais ou menos isso, tá? Você vai trabalhar só no Brasil? Ok, vai para cima de todo mundo e manda ver dentro daqueles mercados. Vai trabalhar no mundo? pensa assim ó, 50 mercados no mundo inteiro cara é muita gente para prospectar não tem como é uma ansiedade do inferno tá então assim quando você concentra esforços você não pulveriza o que, que é pulverizar você fazer um dar um tiro assim num lugar que puf, tipo atirar com uma espingardinha de pressão num, num gigante cara vai só tum, não faz nada entendeu agora você pega uma espingardinha de pressão atira numa mosca cara você mata na hora né só que tem que ser muito bom para acertar a mosca mas enfim então que, como é que você faz isso você Ver, lá atrás você listrou, listou os mercados agora você vai ver lá fora em quais países eu vou atuar vai ser Estados Unidos? Ok vou escolher Estados Unidos aí eu vou ver eu vou, vou pegar mercado de publicidade tá só como exemplo eu vou ver as agências de publicidade que tem nos Estados Unidos ou na costa leste ou costa oeste pode ser mais específico ainda aí você lista ali e você procura agora eu tenho 10 empresas daquele país agora eu vou procurar todos os diretores de arte todos os designers todos os... Esse, anota aí, tá? Esses são os cargos de quem contrata ilustração. Diretor de arte, designer, producer, seu produtor, né? Producer e art buyers, compradores de arte, tá? Producer e art buyer geralmente são a mesma pessoa, o mesmo cargo, só com nomes diferentes. Então, diretor de arte, designer, producer e art buyer. Você achou esses caras, dessas 10 agências, você concentra, cobre todas elas. Terminou? Acha mais dez... Cobre todas elas. Quando você fica assim, ó. diretor de arte e publicidade dos Estados Unidos. É muito, cara. Não tem como você controlar o teu retorno, entendeu? Vai, ser, vai nichando. Você vai concentrando os teus esforços ali, tá? Uma dica muito legal, além de você procurar por diretor de arte, designer, producer, art buyer, veja se você não encontra brasileiros que trabalham nessas empresas. A conexão já é muito maior, entendeu? Pô, o cara me achou aqui, que ele está mostrando um trabalho legal. tá? Então, é uma dica legal aí. Uma dica essa, tá? E, de novo, galera, tem que ser cara de pau. Tem que ser cara de pau, tem que dar a cara para bater mesmo para você ir atrás dos clientes. Mas sem ser chato. Tá? Sem ser chato mesmo, né? Eu vou detalhar como você fazer isso, mais uma vez, só fazendo o jabazinho aqui, lá no dia 31, na jornada do Ilustrador, naquelas três aulas ao vivo, tá? Vou fazer bem certinho toda essa, toda essa etapa de abordagem com os clientes, tá? E aí, o passo 8, lembre essas pessoas que você existe, quando você entrou em contato com um baita de um cliente... Possível cliente... A verdade é que grandes, a, a grande chance dele não ter um projeto para te passar na hora. É, é, é o mais provável. tá? Não vai ter. Eu postei semana Semana passada não, hoje de manhã eu postei a ilustração do Johnny Walker. Uma pros, essa prospecção... Ela, esse trabalho rolou ali no início de dezembro, final de novembro, início de dezembro. Cara, essa prospecção foi feita em 2019. Lá atrás, cara. Uma, uma visita presencial que eu fiz. Foram dois anos para rolar o trabalho, entendeu? Então, assim, mas como que lembrar de mim? Constantemente eu estou atualizando as pessoas. Ó, oh, fiz projeto novo para o cliente e tal. Fiz um projeto pessoal novo. Ó, oh, ganhei um prêmio tal. Ó, oh, agora, no ano passado, montei meu estúdio. Montei o um estúdio novo. Sempre fazendo a pessoa lembrar de você, tá? Sempre. Por que, que a gente lembra? Sempre toma Coca-Cola, adora Coca-Cola, lembra de Coca-Cola? Porque a gente vê ela por todos os lugares, em todos os cantos. Nike, mesma coisa, tá? Adobe, todo mundo no mercado fala da Adobe. Então, quanto mais a gente vê, quanto mais a pessoa ouvir falar de você, mais ela vai lembrar, vai gravar teu nome, tá? Por exemplo, também, por que, que a gente lembra muito mais do Nubank do que do Banco Inter? Cara, são dois excelentes bancos, mas por que, que a gente lembra mais? Banco Digital, Nubank. Tá, vai ter... Ah, Vitor, eu lembro mais do Inter, tá? Mas tudo bem, a maioria lembra <laughs> do Nubank. Porque a gente via Nubank o tempo todo o tempo todo. Entendeu? E o Inter já é mais, mais na boa ali. Então, como que a gente faz, Vitor, para ser lembrado? Atualize esse cliente, ou possível cliente, com é, novos projetos, tá? Notícias importantes, como eu falei, uma premiação, um, um estilo novo que você desenvolveu, um projeto pessoal que você fez. Enfim, atualize. Tudo é motivo para atualizar, tá? Poste nas redes, siga essas pessoas nas redes sociais. Provavelmente elas vão te seguir também, ou não, mas enfim, tem a chance dela de te seguir. Poste nas redes sociais para ela ver você, né? É... Esteja onde o teu futuro cliente está, né? siga nas redes e possa... Ler. Não, isso é uma coisa que a galera... Também é outro erro. A galera segue no Twitter, no Instagram, só ilustrador, só ilustrador, só ilustrador. Aí gera aquela, aquela corrente do bem que é só tapinha nas costas, enfim. Mas, cara, ilustrador dificilmente vai te contratar. Né? Siga diretor de arte, siga designer, siga essa galera aí, porque você começa a entender e pensar como eles, tá? Outro jeito legal para você lembrar, para fazer o cara lembrar de você, rodar anúncios, né? Eu falei, eu falei que quem se inscrever no Ilustra S.A. Na, na, nas primeiras duas horas lá no dia 7 de fevereiro vai ganhar o free la ads. Lá eu mostro como você consegue chegar no Instagram, no Facebook, no Google, no Twitter, no LinkedIn, fazer o seguinte: você tem uma lista de, de, dos teus e-mails, dos teus contatos, 200 300 e-mails, você sobe lá e fala assim, ó, Instagram. Eu quero anunciar só para essa galera aqui, para mais ninguém. Só mostra anúncio para essas pessoas quando elas estiverem online. Então imagina que legal. Você o cara tá lá no Instagram, ele já te conhece, porque você já já fez a tua prospecção lá atrás, e de repente está no Instagram de repente fala assim, ó. Olha, é, olá, ou, olá, ou enfim. Tem trabalho novo no meu portfólio. Confira aqui. Cara, o cara já te conhece, a chance dele de clicar e ver é muito grande. Ou se ele não clicar, ele viu o teu anúncio. E Instagram, vocês sabem que o Instagram gosta de mostrar anúncios. Ele vai mostrar várias vezes esse anúncio para esse cara. Então, ele vai lembrar de você. Então, assim, são trabalhinhos que a gente vai fazendo aí, tá? Passo 9, que foi o que eu incluí agora, para você começar do zero. Grana, galera. Grana é importantíssimo. Não gaste o que você não tem. Fechou um trabalho pequeno, 100 reais. Cara, guarde 10 ou 15, pelo menos guarde uma parte, Por porque uma parte dessa você vai guardar, vira reserva de emergência vira para fluxo de caixa lá na frente, vira para troca de equipamentos, eu por exemplo tudo que eu fecho de ilustração 5% eu guardo para que eu possa trocar meu equipamento ano passado meu iPad Pro deu pau eu tinha reserva para trocar porque eu não posso ficar sem material sem material não trabalho mas eu tinha reserva Usei a reserva, já comecei, a guarda tudo de novo, até eu tenho um valor lá. que Eu tenho um valor guardado, se queimar tudo aqui, der um raio, eu consigo trocar tudo. Entendeu? Sempre essa organização. Então, assim, grana, galera, é importantíssimo. Um erro que a gente comete, eu já fiz, que é o seguinte. Puta, fechei um projeto agora de 20 mil reais. Pô, legal, cara. Agora eu vou viajar. Né? Você viaja, deu o cliente e depois você fala que vai te pagar daqui a 60 dias e ele atrasa mais uns 100 dias. Cara, ontem eu vi no Twitter o. Peter. Peter Oxley, eu não vou lembrar o sobrenome dele, é Peter alguma coisa, é um servidor americano. Tinha a revista Nautilus, uma revista que, cara, contratava muita ilustração. Aí ele falou assim: ontem: Hoje eu recebi um projeto de uma ilustração que eu fiz há cinco anos atrás. Cara, eu até fiquei abismado, porque eu não sabia dessa história da revista, ela ficou super famosa no meio. Então assim, cara, cinco anos para receber. Se você gasta esse dinheiro antes de estar na tua conta, pense, é rombo na certa. Então, assim, tem que ter um cuidado muito grande com o dinheiro, tá bom? E o passo 10, você repete tudo isso de novo, e de novo, e de novo, e de novo, e incansavelmente. Você repete sem parar. Não pode parar, tá? Vamos só recapitular, já que tem que repetir. Vamos repetir aqui de novo. Organiza as suas ilustras. Sempre vai estar organizando as tuas ilustras. Sempre vai estar melhorando. Sempre vai estar avaliando os mercados que você quer atuar. Você pode mudar. Eu, em 2015, cara, quero trabalhar com ilustração infantil. Comecei a trabalhar com ilustração infantil. Falei, cara, não é isso que eu quero. Voltei. Então, sempre tem que estar avaliando isso, tá? Ao longo da carreira. Sempre conferindo a demanda, os estilos que estão sendo contratados. para você avaliar mudanças. Você pode mudar o teu estilo. O estilo não precisa ser 100% fixo. Você pode se adaptar, tá? Por que não? Sempre vai estar o quadro é montar o portfólio, você já vai estar montado sempre colocando peça mais forte tirando a mais fraca, mais forte, mais fraca sempre adaptando de acordo aí com o que o teu trabalho evolui com o que o mercado evolui também vai estar sempre organizando de acordo com o mercado que eu passo cinco vai estar sempre atualizando a tua lista de parceiros sempre vai estar concentrando esforços em países, em empresas em cargos específicos e você vai estar sempre lembrando essas pessoas tá? e sempre cuidando da grana Aí ao lado dessa lista de nove, nove itens, tá, tá aqui os nove itens, ao lado dela aqui, você vai estar tá fazendo outra, outras coisas sempre junto. Sempre, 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 tá? Você vai estar tá sempre estudando fundamentos, você vai estar tá sempre melhorando. Para sempre, para sempre, tá? Composição, cores, anatomia. Cara, eu sou péssimo em anatomia. Mas, eu cara, eu estudo, eu tento. Não consigo, mas eu tento. O tempo todo eu tô tentando. Eu acho que quando eu tiver uns 60 anos, eu vou conseguir fazer um desenho anatomicamente legal. Então, sempre estudando anatomia. Sempre estudando a parte do gestual. Tá? A parte de... Né, aquela... eu, eu, eu faço uma comparação muito, que, ela é, que, é, que eu acho que é muito real, que é o seguinte. A fotografia... Não, como é que é? <laughs> sem comparar, a fotografia é mais como cinema e a ilustração é mais como teatro, tá? O cinema consegue mostrar o detalhe do olho tremendo, né? a expressão, e a fotografia consegue fazer isso. Com a ilustra já é mais difícil a gente pegar tantos detalhes expressivos. Mas a gente consegue exagerar no gestual. Né? O cara do teatro, lá que está no palco, ele não dá um tchauzinho, ele dá um tchauzinho assim, para que o cara lá na última fileira perceba isso. A ilustração é a mesma coisa. Então você estudar o gestual é muito importante. Estude também iluminação o tempo todo. A iluminação ajuda você a fazer a Criar hierarquia visual na, na, na peça, trabalhar com o. o fugiu o mood agora? Não fugiu a palavra. Enfim. É, estudo, estudo iluminação. Tá? O tema, o teor, o clima acho que é o clima, vamos dizer assim o clima da peça, iluminação é importante para isso. Perspectiva. Cara, eu, meus, meus minhas ilustrações deram um salto quando eu consegui trabalhar com perspectiva é uma dificuldade imensa. Na verdade, eu sempre tive muita diferença. Muita dificuldade de estudar, tá? Muita estudar. E foi uma das coisas que quase me tirou do jogo, em né? 2012, 2014, quando eu tive aquele bloqueio criativo. Porque, cara, eu, não, eu tentava estudar e não ia. Não ia, não ia, não ia, entendeu? O que eu fiz lá? Eu potencializei aquelas coisas que eu já conhecia. Por ser diretor de arte, eu trabalhava bem com composição. Então, vou trabalhar bem nas minhas composições. Eu trabalhava, trabalhava bem com cores. Vou escancarar as cores, entendeu? Sempre foi isso. E o meu ponto fraco e deixando de lado. Já, mostro, já fiz essa analogia para vocês? Tipo maquiagem, né? Se eu não gosto da minha boca, eu vou fazer, não vou passar um batom na minha boca para realçar ela. Vou fazer o okay, quê? Vou exagerar na, na, na sombra do olho para que a pessoa olhe para o olho e não olhe para a boca, entendeu? Mesma coisa, você potencializa aquilo que você é bom e você esconde um pouco, deixa um pouco de lado naquilo que você não é tão bom, tá? Além de você estudar a loja da lista, você vai estudar fundamentos, você vai continuar sempre postando nas redes tá porque porque é importante você não, não adianta subir milhares de peças agora nesse mês colocar sem ilustrações no mês e nunca mais postar o cara quando ele vai ver se ele pode trabalhar com você ele dá uma investigada ele vai ver se você tem estar tá postando com frequência tá então mostra dá respaldo mostra que você tá nativa assim tá e você vai estar tá sempre atualizando o portfólio evoluindo chegou a, fez 10 peças você vai para 20 peças sempre tira uma fraca põe uma forte tira uma fraca põe uma forte tá e aí, galera, fazendo tudo isso, os resultados, o que, que é resultado na ilustração? Começar a fechar trabalho, eles vão aparecendo gradativamente, tá? De novo, não é fórmula mágica, ah, vou fazer isso e semana que vem eu cheiro de trabalho. Não, cara, é gradativamente, aos poucos. Gradativamente você vai recebendo mais orçamento, mais cliente, vai atingindo valores maiores, você vai subindo na escala de valores aí, tá? Mas para isso você não pode parar de repetir esse processo todo. Olha só. Quando você vai decolar um avião, né? E a gente semana que vem eu vou viajar com a minha família, para na outra, dia 17, vou viajar com a minha família, vai de avião. O avião, cara, quando ele começa. Ele vai decolar, ele liga, daquela aquela turbina, aquela barulheira e sobe. E lá em cima ele diminui o motor, né? Porque ele já fez o esforço para decolar para sair do chão e tá, tá ali voando. Se você faz tudo isso durante seis meses e para, você fez, decolou, tá aqui em cima, tá fechando os projetinhos você para de fazer isso. Pensa assim, o cara está lá em cima com o avião e ele desliga o motor. Ele não cai na hora, né? Ele vai planando e reduzindo a velocidade aqui devagarinho, né? E na carreira, a mesma coisa. Se você para em algum momento disso, cara, os clientes aos poucos vão te esquecendo, vai diminuindo a quantidade do projeto, enfim, e até que cai, entendeu? Por que que acontece isso? Porque enquanto você tá parado, tem a outra galera lá fazendo, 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 entendeu? De novo... Tudo no teu ritmo. Mas é importante você ter essa constância de você estar tá repetindo esse processo o tempo todo, tá? Para que você não deixe o avião cair. Beleza? Galera, eu vou para o chat, pro chat agora. Deixa o like na live aqui, por favor, para impulsionar. Ó, hoje estamos com bastante like. 158 tá bacana. Depois compartilha, galera. Ali, ali embaixo do vídeo tem um botãozinho de compartilhar. Compartilha no Instagram, compartilha no WhatsApp, no Telegram, com colegas aí para que a galera possa assistir, tá bom? Isso aqui é um conteúdo que pode ajudar bastante, principalmente se tiver um artista aí que você sabe que está começando, beleza? Porque aquela coisa que eu sempre falo aqui, junto a gente cresce, a gente evolui mais e o mercado ele evolui, ele cresce junto também. Então bora pro chat, solta uma água enquanto isso aqui. A Giovana falou que o site que eu falei sobre embalagens é o Dieline. Dieline, escreve, tá? Dieline. O Jonatas perguntou aqui, legal essa pergunta. Se eu aconselho a fazer ilustrações fictícias para publicidade usando marcas reais? Sim, é legal para você mostrar, mas é bom você sempre especificar que é uma peça conceito, tá? E uma coisa que eu estou notando, eu acho que é mais forte ainda: não é você fazer, por exemplo, pra uma ilustração para Coca-Cola em si, mas faz para um refrigerante menor, uma marca menos conhecida, mas real, sabe? Dá um respaldo, dá um tom de realidade maior. Principalmente para quem está começando, tá? Mas é um jeito excelente para fazer portfólio, com certeza, tá? A ah, é Tem um estilo um pouco mais cartoon, porém desejo muito fazer meu portfólio para publicidade infantil. Posso colocar no mesmo portfólio? É melhor deixar. Sim. É, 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 ilustração infantil, trabalho com cartoon bastante, tá? Com certeza pode deixar junto. Storyboard, Jonathan, cara, no, no Behance é legal, tá? Behance é bacana. Dribble também. Aqui perguntou se... Dois estilos diferentes que não conversam, tipo Realismo e Cartoon, por exemplo, né? É mais interessante fazer dois portfólios ou juntar em um só? Tenho dificuldade em separar nas minhas redes. É essa é a questão da rede, né? Porque você não consegue organizar. Cara, pode estar no mesmo site, no mesmo site, só que separa em abas, tá? Até para a pessoa saber os estilos ali. Pode sim. O Mr. Samson falou aqui, a ilustração 3D, você me sente abandonado. Cara, é o mesmo princípio. É a mesma coisa para ilustração 3D. Do mesmo jeito, cara. São mercados muito próximos. É uma questão de estilo. Olha só, ilustração no Procreate, aquarela e 3D. No final das contas, é uma imagem que você vai estar representando uma ideia ali, entendeu? Então, tudo que eu falo, cara, serve 100% pro 3D, tá? Talvez não na parte técnica em si, mas assim, ó, em termos de mercado, 100%. Tá? Boa, legal isso aqui que a Giovanni falou é um jeito bem legal tá posso fazer concept art para jogos e postar apenas no ArtStation e ilustrações infantis no Behance ajudaria a separar as coisas para trabalhar nas duas áreas sim é uma tática bem legal tá até porque são públicos diferentes público comprador diferente né? estilos diferentes você consegue separar na... e lá no teu site que nem faz por abas separadas tá aqui Pergunta da série: qual o mercado para desenho acadêmico? Olha só, a minha esposa ela é da academia. Tá? Ela, é ela tem doutorado, é orientadora de mestrado. Já fiz desenho para ela. É um mercado muito grande e ninguém dá atenção. Tá? É, na verdade, assim, você definiu o desenho acadêmico: esse é o mercado. Então você pode prospectar editoras especializadas, existem as revistas acadêmicas tá? e os próprios cientistas, os próprios pesquisadores também. Vai no currículo Lattes, lá você procura por área. ele você já consegue ir abordando, tá? É um jeito bem legal e é um mercado gigantesco. A ilustração, por exemplo, de, de saúde é absurdamente grande, tá? É absurdamente grande, é um mercado absurdo. Existem nos Estados Unidos agências de publicidade, né? não é acadêmico, tá? A CLS aqui, mas vai, pode se pode, pode encaixar. Agências de, de publicidade especializadas na parte de saúde, farmacêuticas, é, empresa de instrumento, instrumento cirúrgico. É gigante e eles contratam ilustração. Tá? Então dá uma olhadinha em assim, ilustrações. É, agências de publicidade de saúde nos Estados Unidos. Tem bastante. Aqui. Bruno Jonas, o melhor método para. Acho que gera um gancho naquela outra pergunta, né? Para desenvolver novas ilustrações, briefing fictício é um jeito bem legal. Tá? Acho que é um jeito com certeza bem legal. Aqui. a hora que a live caiu, deixa eu ver aqui quem me marcou. Eu até perdeu o chat aqui. Não, deixa eu ver se eu consigo ver todas. É, ele não mostra pra mim. Eu, eu perdi os, os chat lá do começo. Eu não sabia que ele me, me cortava. Que, é, não sabia que tinha esse limite. Foi mal, galera. Lá do começo. Se alguma pergunta ficou lá do começo, joga de novo que que eu, eu consigo ver, tá? O rei's B Design Studio aqui. Estou criando meu site, meus trabalhos são focados na área de design, moda e ilustração. Posso deixar tudo junto? Só que de forma separada dentro do site? Pode. A Paula Cruz, já falei várias vezes dela aqui ela faz muita, muito design e ilustração ela deixa tudo junto porque as coisas conversam é só você, é importante só você ficar de olho se as coisas estão conversando entre si tá se não conversarem separem abas se e ficar tudo junto pode estar tudo junto na home que daí uma coisa ajuda a outra tá o sim o ellison aqui eu tô perdido sair da publicidade Gosto de desenhar tudo mas isso está me fazendo ficar perdido e sem, e sem grana o que eu faço Cara, é esse foco. Essa questão de ficar perdida, a é questão de falta de foco no mercado. pode não, não que seja isso, mas é o que eu imagino que seja, tá? Detalhe os mercados, concentra no mercado que você gosta de atuar, produz e vai para cima. Como você já, você, é um caso como o meu, você já esteve do outro lado, você sabe como abordar essa galera. Só precisa focar o mercado e produzir para eles, tá? Ah, aqui aí, ué, se no, no curso tem análise de portfólio, sim, cara. Sempre que a galera manda, mas não é uma análise de portfólio, eu não faço análise de portfólio de técnica. Ah, você tem que melhorar a anatomia, você tem que, eu falo assim, não, ó. Pro mercado, você vai mandar o teu portfólio, eu falo assim, tá, onde você quer trabalhar? Qual é o teu objetivo? E aí eu vejo o teu portfólio nesse sentido de direcionamento comercial. Sabe? A parte assim, ah, putz, você cagou na cor aqui, a tua anatomia tá uma bosta. Não, isso eu não faço, tá? Essa é um. Seria outra área, tira um pouco o foco. Mas eu vejo teu portfólio e falo, ó, pra você ir pra esse mercado... O que eu posso falar é o seguinte, ó. Você tem um, um... Você quer trabalhar no mercado, por exemplo, de concept. O concept, geralmente, ele pede um detalhamento melhor, tá? Um acabamento melhor de anatomia, por exemplo. Eu falo, ó, pra esse mercado, você tem que reforçar a tua parte de anatomia. Tem que mostrar mais isso, tá? Mas sempre com o foco na parte comercial. Daí, isso sim, eu faço análise com certeza, tá? E, se tem mais algum? Acho que é isso, né, galera? Ah, o Léo aqui. Tem um estilo muito bem definido, mas como não tenho trabalhos publicados, sinto dificuldade em produzir um portfólio. Qual a melhor solução? Tem um estilo já bem definido, mas como não tenho trabalhos publicados. Cara, eu acho que daí pode ser os, os trabalhos fictícios mesmo, dentro desse teu estilo definido, sabe? se for capa de livro pega histórias a gente fez um exercício na ilustrarciar que a galera pegou eu passei para eles um briefing fictício mas como fictício de um livro real né e a galera fez toda a interpretação dela dentro do seu estilo para aquele livro para aquela capa esse tipo de trabalho é legal você fazer tá porque porque você mostra a aplicação do teu traço você mostra o teu trabalho é, sendo aplicado né facilita o cara lá ver dentro daquele daquele que ele tá acostumado ver ele, o teu trabalho sendo funcionando ali tá que... A Laris, que tipo de projeto é legal produzir para o mercado publicitário para quem está começando. O que eu faria tá, para a publicidade? Eu ia escolher umas três marcas, mais ou menos. Vans, sei lá, Johnny Walker. <laughs> e Sei lá, JBL, que tá aqui na minha frente. E produz ilustrações com as temáticas que essas marcas trabalham. Vai fazer o cara skatista, vai fazer a pessoa escutando música. Então, por que isso? Porque você consegue definir. É mais fácil mostrar teu estilo para essas marcas, tá? Aí, marcas que não necessariamente é a JBL, mas é, trabalham com essa mesma temática de música, podem te chamar também, sabe? De novo, dá um foco, isso dá um direcionamento, tá? Então, assim, é mais. Se preocupar mais com o tema que essas marcas trabalham do que o produto em si. Não é só pegar o fone e fazer uma ilustração ao redor. Até funciona, mas pode ficar mais fraco. Agora, se você trabalha com o tema música, é mais fácil você mostrar a aplicação para essas marcas aí, tá? O Paulo, eu sou arquiteto, mas sempre desenhei. Comecei na. Cara, é impressionante como tem gente de arquitetura no Ilustre S.A. é muita gente, é muita gente mesmo. Comecei na Aquarela e queria seguir no ramo de ilustração infantil lúdico. Tenho três filhos. Acho que dá para conquistar espaço sem criar as artes de forma digital. Dá, cara. Um dos mercados que mais aceita arte tradicional, aquarela, guache, lápis de cor, é a ilustração infantil. Muito porque tá dentro do universo das crianças, tá? Então, é, acho que é o é um melhor mercado, cara. Inclusive, assim, sabe? Eu acho que é uma ótima, ótima sacada para você aí. Mundo da Tarsila. Oi, Vitor. É Eli... Ah, oi, Elisa. <laughs> você tem algum café com o ilustra sobre como atuar em marketplaces? Ainda não. Eu vou fazer. Por que eu não tenho ainda? Porque eu tô desenvolvendo isso, tá? Eu já tô atuando, e tô estudando, e tô fazendo como. Enfim, como. Eu não quero chegar a falar para vocês coisas genéricas. Não quero chegar a falar pra vocês, ó, oh, vai ser isso, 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 isso. Que vai dar mais retorno, tá? Então eu estou trabalhando já nisso. Quando eu tiver isso aqui no ponto eu passo para vocês, tá? O Thiago. O Thiago é, portfólio de capa de livro, né? Releitura de títulos famosos é uma boa. Não dá problema não, tá? Só é importante você falar assim: ó, trabalho conceitual, trabalho conceito, capa do livro X, tá? É, é o melhor jeito. Na verdade, acho que capa de livro. Acho que é um dos mais fáceis que tem para construir portfólio exatamente por isso. Você faz as tuas releituras, tá? Uma dica da Tarsila até que ela, acho que a Tarsila tá aqui ainda. Ela fala, ela falou pra gente assim: quando você quer produzir port, portfólio para ilustração infantil, pega uma ilustração, uma história famosa e faz a tua versão dela. Só por exemplo, o Chapeuzinho Vermelho em São Bento do Sul, na Terra dos Alemão, que se eu fosse fazer, tá? Mais ou menos isso. Entendeu? Você faz nessa mesma nessa mesma você faz a tua interpretação de história que já existe, o teu a tua na tua pegada, tá? Então um jeito legal de produzir. Gabriel, já tem valor para essa turma do ilustre céu, só amanhã já tenho, Gabriel. Cara, eu vou passar o valor com desconto, tá? Porque eu não sei os valores no parcelado e tal, tá? Mas ó, o valor com desconto à vista lá no primeiro dia fica R$ 1.597, tá? 1.597 à vista esse valor dá para parcelar em 12 vezes, vai ter um tem um jurinho lá que o Hotmart me cobra lá, tá? Mas esse é o valor à vista, do primeiro dia. Depois ele sobe para na partir da terça-feira para 2097. E uma coisa legal, por que que eu tô subindo um pouco? A última turma foi 1497, tá? Né? Por que que eu tô subindo um pouquinho? Eu comentei isso no Instagram ontem, na última até a última turma, nas sete primeiras turmas eu fazia seis lives, né? Então fazer algumas um live com convidado e fazia seis lives ali. Nessa agora eu vou fazer duas lives. A partir de agora, né? Da turma 8. Vão ser duas lives noturnas, né, a live de inauguração e a live de fechamento. Mas toda semana vai ter é, mentoria. Vamos chamar, é que essas lives eu faço no YouTube, por isso que eu chamo de live. Mas toda semana, dois dias na semana, vai ter duas lives, duas mentorias no Zoom ou no Google Meet ali, de tira dúvidas, de acompanhamento de perto. Tá? Então, assim, vai ser um, um trabalho muito maior porque para a galera ter mais retorno o meu foco é fazer a galera ter retorno né? enfim incentivar trabalhar no um a um ali então a análise de portfólio por exemplo Eric né desculpa perguntou eu posso fazer ali por quê por que, que eu estou fazendo isso porque eu, até então a galera sempre teve acesso a mim direto aqui no, no Telegram tá o que que acontecia eu respondia muitas vezes as mesmas dúvidas muitas vezes as mesmas dúvidas Pô, cara, às vezes, e tem, às vezes tem pessoas que nem sabem que tem aquela dúvida. E se eu respondesse aquilo ali numa live, numa mentoria, numa sessão de tira dúvidas, e ajudar mais pessoas dentro do curso, entendeu? Então, por isso que vai ter esse valor agora, beleza? Vai ser um acompanhamento mais forte. O Paulo perguntou se tem algum vídeo mostrando a melhor forma de digitalizar com qualidade as artes feitas no tradicional, no meu caso, a aquarela. Cara, eu fiz um vídeo, mas era só pra, mostrando como separar o, tra, o traço preto do papel, sabe? O, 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 eu, eu hoje, por exemplo, eu não escaneio, eu tiro foto. Eu acho que fica melhor. É, deixa eu pegar, eu tô até com uma arte. Aqui. Essa aqui. Essa arte aqui... Deixa eu só abrir o, aqui. Ó. Essa arte aqui, ela foi feita para você SA, tá? E ela foi feita em acrílica e guache Na hora que foi escanear, vocês estão vendo que tem uns brilhos aqui, né? Cara, esses brilhos viravam uns pontos brancos absurdamente feios assim na hora de escanear. Aí eu peguei, coloquei na parede. Então eu tô olhando para o branco, desculpa. <laughs> eu coloquei na parede, iluminei, pô, fotografei. E aí eu consegui ter um controle de cor muito legal, tá? Então assim, eu acho que é um jeito, é um jeito mais bacana. Se você puder fotografar a arte, tá? É... Eu comentei que os primeiros alunos vão novos vão pegar o Freela S também, sim, quem se fizer nas duas primeiras horas, beleza? que Maravilha, então, galera. É, desculpa pelas falhas técnicas que deu hoje, esqueci, né? mas pelo menos viram o Vitor de shorts. <laughs> Eita, coisa que a gente faz, né? É, o próximo, eu vou lembrar de conectar o cabo ali. Mais uma vez, muito obrigado por vocês estarem aqui nesse um ano do Café com Ilustra. E esperem aí que logo a gente vai ter muito mais live, muito mais acompanhamento. vamos estar ajudando a impulsionar vocês cada vez mais, tá bom? Como sempre, qualquer dúvida, podem deixar nos comentários aqui ou me mandar em mensagem lá no Telegram. Valeu, um abraço e até mais e um ótimo, um ótimo ano para todos nós. Valeu! Uh, alô. alô, agora sim, pô, que sacanagem. eu falei tanta coisa legal, valeu galera, até mais. <laughs> Eita, eu bati no cabinho, vamos lá. Então eu voltei porque a pergunta da... Eu não sei até eu parte vocês ouviram, eu vou falar tudo de novo. A pergunta da Vanessa, que foi muito boa. Se eu acho que a quantidade de seguidores influencia na hora de fechar um projeto. Sim e não, tá? Por quê? Eu fiquei durante 10 anos, eu, eu, eu tive, hoje eu tô com 16.500 seguidores, mas isso começou quando eu comecei a... Postar conteúdo. Até então, até final de 2019, eu tinha ali mil e poucos. Não passava disso. Durante vários anos, eu ficava nesse teto de mil e poucos seguidores. E trabalhei. Sempre trabalhando, sempre. Enfim, né? Tendo uma grana legal com ilustração, tudo ali. Então, assim, eu, eu falo pra você: não. Não precisa, tá? Mas, agora que eu tô com mais seguidores, eu digo que ajuda. Sim, tá? Algumas marcas eu sinto que tipos de trabalho assim, que elas sentem que quando você postar que você fez aquele trabalho, vai ajudar elas. Entendeu? Por exemplo, o um trabalho que eu fiz para Adobe ano passado, eu sei que o fato de ter seguidores ajudou. Por quê? Era um projeto que eu ia fazer dentro do Adobe Fresco. Então, eu falar para 16 mil pessoas que dá para fazer trabalho legal com o Adobe Fresco, é interessante para eles. Tá? Então, sim, ajuda. Tá? Mas não é necessário. Dá para você tirar grana bem legal, mesmo com poucos seguidores, tá? O importante é só você estar tá nativo, na beleza? Agora eu vou de verdade. Valeu, um abraço e até mais.